Tiene hasta las dos balas. Tem dois na sala do lado. Lá ele tá lá embaixo, ele não tem escada, acho. É, tá escada. One downstairs. Nothing. Vai. Tá ficando muito, mano. Down to 15 seconds. Op 4 eliminated. Mission successful. You have a hole in small wine, is that intentional? Oh my god, it's so dumb. They're blue. Have the field. Match is dead. One's blue, low. On the right, they come. Nice. Nice one. Gut gespitzt. Danke sehr. Where are you from? Ey, consegue subir a mira, mano. Vai se fuder. Ah, tô olhando aqui. Tô na janela do estreito. Fala que they're on A. They're on A. Back. Tem aqui, ó. Entra aqui, vou morrer. Roubado. Isso aí foi. Cuida aqui, relaxa aqui que tá safe. Não, velho. Oh. Four eliminated. Mission successful. Tem um drone spotando, velho. De onde é que vem? Pessoal, tem mais dois na porta, dois na porta. Um telhado. Telhado. Postava. Não, ele tá marcando, ai não, ele tá marcando. Não, não está lá não. Tá aqui um Thunder. Oh, falta um. Nossa, que C4, velho. Tá outro, no mesmo sítio, aqui ó. Mais um. Meu Deus. Mais um lá no final, tá? Não pica, não pica, não morre. Tô... Lançou o Ing aqui ó, antes de sério. Yeah. Ah, levou eu, me ajuda. Não consigo. Alguém ajuda? Onde que tá? Bombar? Tá, rapel no B, rapel no B. Tem aqui, tá. Ele tem escada aí, cara. Tem birilho mais não. Para qual? Ô, Anitta, ele entra pra dentro do B. Entra pra dentro do B. Abre o connection. Op 4, last op. Op 4 eliminated. Lá, bitch, isso aqui é o show. Lost one, south windows. He's still on him. Speaking. He's coming. Pulling him. He's him. We can watch A bomb. Lovely. In goes. Matei que? Não vai ter pedra. Não sei quem é. Tem na pedra que é. Mais um. Hã? Principal. Que? Principal, pau. Vai para baixo. Mais shot. Tá 5 vidas. Tá subindo escadas. Bota ele também, todo mundo. Vai.
Thunder, Thunder, é, é dos highlights.